que o Crato já viu, cerca de 10 mil pessoas em torno de um monumento à Nossa Senhora de Fátima de 52 metros de altura, um ato litúrgico presidido pelo bispo, com a presença do vice-governador e de outras autoridades. E o que nós chegamos à conclusão é que agora, de fato, o Crato já está sendo incluído no turismo da fé. São centenas de pessoas que estão visitando diariamente aquele ponto que havia ali no entorno só pessoas pobres. Essas pessoas agora estão trabalhando para o seu sustento e nós temos certeza que a tendência é crescer cada vez mais. Deputado, agora o que preocupa é a questão de casebres que poderão chegar ao local para tumultuar com pessoas fazendo ali ao redor da Santa moradias irregulares, é isso? É bom, esse risco, eu digo que ele é praticamente zero, uma vez que a Prefeitura, o Governo do Estado, estão fiscalizando. Além do mais, ali ainda é um canteiro de obras. No entorno tem os loteamentos, e aí as pessoas que queiram se estabelecer no entorno da Santa é só adquirir um loteamento, porque eu não acredito que o terreno seja invadido, mesmo porque todo terreno ali tem dono. Para o senhor, acredita que justamente o avanço do turismo religioso deva levar justamente à ocupação racional do entorno, ou seja, com obras de infraestrutura justamente para edificar, estruturar aquela região ali e a visita dos turistas? É isso que nós estamos pedindo à Prefeitura. Essa sua colocação, ela faz sentido porque nós já solicitamos da Prefeitura Municipal que coloque toda a infraestrutura, porque nós só temos um acesso. O acesso é muito difícil porque é uma ladeira, é muito íngreme, e o prefeito se comprometeu de fazer outros acessos. Nós temos ali nas imediações o projeto Minha Casa Minha Vida, que está sendo executado pelo governo federal, a construção de 3 mil casas para as pessoas de baixa renda. Então, a infraestrutura vai depender muito da boa vontade da Prefeitura Municipal. E esse compromisso o prefeito lá assumiu.